Gostou dessa brincadeira aí, filho? Tem que tomar cuidado pra não cair, tá? O que a gente vai fazer ali hoje? O quê? Acampamento? A gente vai fazer uma fogueira. Fogueira de acampamento, isso mesmo. Você tem medo de fogo? Mas tem que ter, né? E o que a gente vai fazer na fogueira? A gente vai fazer o que de comer na fogueira? O que a gente vai fazer ali para comer? Milho e mais. Mais o quê? Marshmallow. Você gosta de marshmallow na fogueira? Eu gosto. Ah, que legal. Então daqui a pouco a gente vai fazer, né? Olha lá a fogueira, ó. Nossa! Olha! Quanto tempo isso? Olha lá, filha. Geral, hein? Que isso? Já tem marshmallow. Não vai apagar? Se tivesse marshmallow... Essa aí não apaga, não. Se tivesse marshmallow aí seria bom. Vai ter daqui a pouco. Sobremesa. Chega perto aqui, ó. Ó, Juju, não vai muito perto, não. Essa aí você não consegue apagar, não. Deixa eu pegar aqui pra sentar. Pegar esse daqui. Aí, senta você e isso. Um na pontinha e outro na outra. Aí, mas eu saí da esteira. Melo pra você também. Senta ali. Não encosta no fogo, não. É só no alto. No alto, Júlia. Levanta, no fogo. levanta. Isso. É só no calor do fogo. Isso. Segura com as duas mãozinhas. Tá pesado. É, o espeto é pesado. Mais um pouquinho. Não põe a mão no espeto. Não põe a mão no espeto. Esquentou? Aí, começou a derreter. Tem que deixar mais um Tá bom pouquinho. o seu. Deixa eu ver. Aí, tá bom. Eu gosto de deixar igual da Marina. Aqui ele tá igual da Marina aqui, ó. Tá grudando meus dedos, ó. Ih, Juju, tá gostoso? Ficou gostoso? Tá gostoso? Você quer também? Você quer também? Hein? Hein, Luana? Não, dá pra pegar. O quê? Seu milho? Pegou! Pode ficar tranquilo que eu vejo vocês. A Lola! Ô, mãe, Eu o dedo dela acaba desatado, né? Aí eu falo pra ela. Então, se você der a comidinha pra ela e fizer assim, ela vai andar igual a Madrinha de cachorro. acho que eu já tá bem queimado. Cuidado! Eu tô gostando. Ah lá, vai lá pôr o milho assar também? Vem aqui, ó. Tô segurando seu milho aqui, ó. Ah, não quer não. Você não falou que ia comer? Nossa, deixa eu virar aqui. Tá quente, né? Olha como que tá suando. Foi assando milho verde e o outro troço um docinho que elas estão assando aí. É, agora você vai ficar aí. Ó, Juju, devagar, filha. Cuidado, senão você machuca o bracinho dela, hein? Solta ela, solta. Vem andando com ela assim. Ah lá, ó. Aqui, ó. Tô lá. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Já tá ficando dentro. Mas não põe na boca dela, Vai não. Vai andando. Pra ela vir. Vem, Lola. Chama ela. Lola. Chega pertinho dela. Isso, filho, vai. Não, mais baixinho. Tá comigo. Ai, não. Você deu muito rápido.
Juju, acabou a fogueira, ó. Larga isso aí. E essa calça toda rasgada? Vem cá. Ficou muito, hein? Cuidado, tá quente ainda. Cuidado, isso queima. Queimar, hein? Oba! Você é brasa. Você comeu milho? Sim. Tava gostoso? O quê? Mas acho que não tem, não. Acho que acabou. Vamos olhar. Acabou. O último que tinha pra você. É gostoso?